Olá, meu povo! Muito obrigado por você estar aqui mais uma vez. Claro, antes de mais nada, se inscreva aí no nosso canal, curta, comente, compartilhe. É muito importante a sua participação aqui. Olha, não se esqueça de dar o seu joinha, porque é muito importante, porque aí o YouTube entende que esse vídeo é relevante e entrega para outras pessoas também. Beleza? Olha, nesse vídeo a gente vai conhecer a segunda regra de transição. E essa regra de transição serve para aquelas pessoas que têm idade menor com tempo de contribuição maior. Então vamos lá. Fundamentação legal, gente. Artigo 16, parágrafos 1º e 3º. Tá aí, ó. Deixei aí para vocês consultarem depois. Mas vamos lá. Quais são os requisitos aqui, gente? Até 31/12/2019, você teria que ter 30 anos de contribuição com 56 anos de idade mulher. 30 com 56 mulher. E homem, 35 com 61. 35 com 61. Então, esquece tempo de contribuição, porque você já atingiu o tempo de contribuição, certo? Para você se aposentar agora com essa contribuição, você vai ter que atingir um requisito de idade. O que vai acontecer? Se você não atingiu isso até 31 de dezembro, a partir do dia 1º de janeiro de 2020, acrescenta-se 6 meses na sua idade, por ano faltante. Entendeu? O tempo de contribuição não falta mais. O que falta aqui é a idade. Então, para cada ano faltante, a partir do dia 1º de janeiro de 2020, acrescenta-se 6 meses e ali você se aposenta. Consegui te esclarecer? Se eu conseguir, dá um joinha aí, por favor. Agora vamos lá, gente. A variação aqui para os professores. Pensa o seguinte, professores, se atingir até 31/12, 25 anos com 51 anos de idade. 30 anos com 56 anos de idade. 25 com 51 mulher, 30 anos com 56 homem. A partir do dia 1º de janeiro de 2020, acrescenta-se 6 meses. Entenderam? Até chegar... Aí é interessante, gente. Acrescenta-se 6 meses. Mas espera aí, Giovanni. E se eu for acrescentando 6 meses, eu mulher, e chegar a 62 anos de idade? Você se aposenta por idade. Entendeu? Ah, e se chegar a 65 anos homem? Se aposenta por idade, mas acrescenta-se 6 meses. E aqui na regra de transição é a mesma coisa. Vai se acrescentar 6 meses por cada ano faltante, não se mexe em contribuição, porque a contribuição você já atingiu. Nessa regra de transição você tem que ter 25 anos de contribuição mulher e 30 anos homem. Lá na aposentadoria trabalhador urbano, 30 anos de contribuição mulher e 35 anos homem. O limite aqui da idade, gente, é a aposentadoria por idade. Para trabalhador urbano, como é que é? 62 anos de idade, 65 anos, 62 anos mulher, 65 anos homem. E para o professor, gente, qual é a idade aqui? 57 mulher e 60 anos homem. A gente já viu lá na regra permanente, não vimos? Então, ele te leva para a regra permanente como limite de idade. Mas nada impede de você também continuar contribuindo para aumentar, porque o cálculo... Ele prejudicou demais, a gente já viu demais cálculo aqui, não precisa, viu? Finalizamos, segunda regra de transição, já vimos 2 regras de transição e 2 variantes para professores, ou seja, no total, 4 regrinhas, fora 1 regra permanente com mais 2 variações, ou seja, olha quantas regras a gente já viu, na verdade 7, né? 5 não, 7. Então, terceira regra de transição aí no próximo vídeo. Espero ter conseguido te esclarecer. Estou aqui à disposição, viu? Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!